o beija-flor tá aberto ainda. 9h50 da noite. 10 horas da noite quase. Beija-flor, restaurante brasileiro aberto, funcionando a todo vapor. Quiser comer uma costelinha de frango. De porco, né? De frango é foda. Frango tem que ser a coxa, né? Contra a coxa. De frango não dá nada, galera. Não dá nada, nada, nada. Vamos que vamos. Consequência da madrugada, como sempre. Vou pegar uma toca. Sem fazer escândalo, cachorro. É muita chave. É isso aí, pessoal. Ficou mais registrado mais um videozinho aí. Mais uma voltinha, um rolezinho. Gostou do vídeo? Dá aquele like pra nós aí. Salve, salve pra galera geral, geral. Novos inscritos que já estão aí há algum tempo. Aquele abraço. Valeu!